São de problemas. E hoje o Chad e a Melinda têm um problemão pra gente. Eles são donos de um bar e restaurante local e fazem as próprias motos customizadas e pintam tudo de laranja. É sério, tudo mesmo. E aí, cara? E aí, cara? Beleza? Tudo certo. Eu conheço o Bill faz uns 15 anos. Ele fez a suspensão, a ar de uma das primeiras picapes que eu customizei. E isso daí? Essa moto é a última que você fez? A gente fez ela não faz muito tempo. É uma Road King 2008 que customizamos. Colocamos uma roda aro 30 na frente, totalmente rebaixada. E claro, pintamos de laranja. Cara, ficou demais. Valeu. Só que tem um probleminha. Eu tenho que colocar essa moto na caçamba dessa picape. Então você tem que fazer algum sistema de rampa com algum mecanismo que dobre no meio, alguma coisa do tipo. Ah, não. Cara, qual é? Não dá. Não tem como fazer isso com segurança. Eu tenho que arranjar um jeito de andar com ela por aí, então... A gente pode dar um jeito construindo um reboque customizado pra você, com suspensão a ar pra rebaixar até o chão e você poder pôr a moto nele e prender ela. Fácil. E seguro. Isso. Um reboque customizado? É isso aí. Parece caro. Caro vai ser deixar isso cair de uma rampa na caçamba da caminhonete. Verdade. Ou vocês se machucarem. A visão do Bill é diferente das outras pessoas. Quando se trata de funilaria, ele é um artista. E o lance aqui é que tem que ser tudo laranja e combinando, né, cara? Pode crer. Vou mandar pintar de laranja, sem problema. Vou colocar umas rodas pretas. Tudo vai ficar combinando e totalmente customizado. O que você acha? Vamos nessa. Legal, cara. Melhora essa cara. Esquece isso. Esquece essa ideia de rampa. Vamos lá. Vamos nessa.